Fala rapaziada, beleza? Eu sou o Gustavo, seja bem-vindo a mais um vídeo. No vídeo de hoje, rapaziada, vamos sobreviver 24 horas na floresta de novo, a continuação do outro vídeo anterior. Só que, rapaziada, no vídeo anterior, rapaziada, eu fiz um abrigo, só que o abrigo ficou bem assim, bem ruim, tá ligado? Ali o lugar foi ruim também, na onde que eu fiz o abrigo. Então eu andei mais uns 2 km dentro da floresta e eu cheguei aqui do lado de um bananal, tá ligado? Então, rapaziada, é bem aqui nessa floresta aqui, ó, que a gente andou mais um pouco pra frente, tá ligado? Ali do lado ali tem um bananal, e aqui desse lado aqui também tem uma lagoinha que dá pra gente pescar, tá ligado? Então, ali, ó, ali tem um lugar perfeito pra fazer um abrigo, tá ligado? Então, rapaziada, partiu caçar umas bananas ali, que o intuito do vídeo hoje é procurar alimento, tá ligado? Então vamos ali caçar umas bananas e aproveitar e pegar umas folhas de bananeira e fazer um abrigo perfeito. E agora, rapaziada, eu tô com um facão de verdade, ó. Aquela porcaria lá que eu tava naquele vídeo lá parecia... Não parecia nem facão, parecia um pedaço de ferro. Uma bosta mesmo. Ali, rapaziada, o bananá é bem ali na frente. Olha só, rapaziada, o tanto de mato. Aqui, rapaziada, esse aqui é o bananal, tá ligado? Só não sei se vai ter banana madura aqui, rapaziada. Aí, ó. Tem umas bananinhas aqui, tá ligado? Mas é bem verde. Aí, ó. Então vamos indo, rapaziada, procurar umas bananinhas aqui pra nós, que eu tô morrendo de fome. Esse bananal é bem grande, rapaziada. Esse bananal aqui tem uns 5 km só de bananal. Bananal gigante. Então com certeza tem banana aqui, né? Aqui, rapaziada, um cachinho de banana maduro, só que tá tudo podre. Isso aqui não serve não. Vocês viram, né? Eu achei banana, mas tá podre. Quero bananinha madura. Quero uma bem madurinha. Agora sim eu achei, rapaziada. Tô falando um pouco baixo aqui, né? Tá ligado? Porque tem que falar baixo aqui. Porque senão o bagulho é doido aqui. Eu achei um cacho de banana, rapaziada. Já tem umas bananas maduras nele, tá ligado? Então ele tá bom pra pegar. Então eu vou cortar aqui, rapaziada. Vou ver se dá pra mim colocar o celular aqui pra gravar e vou cortar ele. Fazer bem rapidão. Caralho, rapaziada, ó. Me molhei inteiro, velho. Tá saindo uma água fedorenta dessa bananeira. Fedendo pura bosta de galinha. Caralho, velho. Que merda, hein? Ai, me molhou tudo. Olha aqui, ó, o bagulho pingando. Que água fedorenta da desgrama, só. Põe esse cacho de banana aqui, rapaziada. E meteu o pé logo. Vou pegar meu facão aqui. Então, rapaziada, não vai dar pra me filmar e carregar esse bagulho ao mesmo tempo. Então eu vou filmar quando nós chegar lá no lugar onde eu vou fazer um acampamento, fechou? Cheguei aqui, rapaziada. Mas eu cansei demais, velho. Cê é louco.
Mas pelo menos eu trouxe, ó. A bananinha, rapaziada. A madurinha. Olha só, ó. Encontrei a banana madurinha aqui, rapaziada. Um cacho de banana. E agora eu vou degustar. Bom. Bananinha madurinha. Agora, rapaziada, vou caçar. Vou cortar umas madeirinhas aqui, tá ligado? Vou voltar lá pra me pegar umas folhas de bananeira. Vamos lá então, rapaziada, tirar umas folhas aqui dessas bananeiras. Eu achei isso aqui também, rapaziada, ó. Isso é comestível, tá ligado? Comestível também. Só que tem que cozinhar, tá ligado? Isso aqui é maxixe. Pelo menos aqui na minha cidade te fala isso, né? Maxixe. Agora eu não sei nas outras. Mas é comestível também, rapaziada. Mas vou pegar umas folhas de bananeira ali. Aqui tem umas bananeiras com as folhas grandonas, rapaziada. 2 folhas só dá pra cobrir o abrigo. Aqui, ó. O tamanho dessas folhas, dessas bananeiras. Não, rapaziada. Isso é um pé de milho. Aqui, rapaziada, achei um pé de milho aqui, ó. Olha, velho, tem uma espiga de milho. Eu vou levar, rapaziada. Será que tá boa? Quero saber se ela tá boa pra poder comer. Mas é uma espiga de milho, ó. Um pé de milho aqui do nada, rapaziada. Oxi. Meio bugado, hein? Vou deixar essa espiga aqui que eu vou levar. Talvez eu até acenda uma fogueirinha ali e asse ela. Ó, uma espiga de milho. Cortar essas folhas aqui, rapaziada. Essas folhinhas aqui mesmo tá boa. Aqui, rapaziada, ó, vou tirar essas folhas aqui, ó. Então, rapaziada, cheguei aqui já, ó. Já deixei ali as folhas de bananeira ali, que eu vou fazer o abrigo bem ali assim mesmo. E já trouxe minha espiguinha de milho aqui, que eu vou abrir ela aqui agora pra ver se tá boa, rapaziada. Olha, rapaziada, tá perfeita. Nossa, velho, isso aqui eu não esperava, não. Um pé de milho no bananal. As ideias, meu irmão. Olha só, rapaziada. Que bonitinha, mano. Vou assar ela. Então, rapaziada, agora eu vou construir esse abrigo aqui. Vou deixar a câmera aqui filmando aqui. E vou construir essa abrigo aqui.
Ficou basicamente assim, rapaziada, ó, a estrutura do acampamento. Tem uma estrutura lá atrás, tá ligado? Segurando para o acampamento ficar bem firme. E agora eu vou forrar com essas folhas de bananeira aqui. Prontinho, rapaziada. O acampamento aqui, ó, ficou pronto, tá ligado? Agora merece o like, não merece, rapaziada, ó. Ficou muito bom, tá ligado? Ficou tampadinho aqui, ó. Coloquei as folhinhas aqui pra me sentar em cima, tá ligado? E ó, vou entrar aqui, ó. Ó, ficou perfeito. Olha só, rapaziada. Meu abrigo aqui, ó, ficou perfeito. Que agora eu tô protegido de chuva. Tô protegido de um bocado de coisa, tá ligado? Tô protegido dos ventos forte. E é isso, rapaziada. Esse abrigo aqui ficou bem mais bonito. Eu vou ali caçar uns gravetos ali e montar uma fogueirinha ali pra me assar aquela espiguinha de milho que eu achei ali. E é isso. Bora lá, rapaziada, caçar uns gravetos pra mim poder... Era bem aqui, rapaziada, ó. Tinha uns toquinhos de lenha bem bonitinho aqui, ó. Só que pegaram esse, tá ligado? Essas árvorezinhas aqui, rapaziada, elas dão umas frutinhas. Só que eu não sei se é comestível. Só que aqui parece que não tem, nessas árvorezinhas aqui não tem, não. Vai comer só banana hoje, rapaziada. Sobreviver nas bananas. Aqui, rapaziada, essa daqui tem, ó. Tá vendo? É tipo umas bolotinhas verde. Olha. Bom, tem uma fogueirinha aqui, rapaziada. Eu vou tentar colocar fogo nela aqui. Vamos ver se vai funcionar, né? Porque... não sei se vai pegar fogo isso aqui, rapaziada. É, rapaziada, infelizmente não deu pra me acender a fogueira. O fogo não tá querendo acender, tá ligado? Então, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse. Pelo menos eu cumpri o intuito do vídeo, consegui banana, tá ligado? O intuito desse vídeo hoje era achar banana aqui, tá ligado? E eu consegui. Então o vídeo de hoje foi esse, rapaziada. Espero que tenha gostado aí. Se gostou, deixa o like. Não se esqueça de se inscrever aí no canal aí. E é nóis. Até a próxima.